se fez tudo para punir, mas a punição nós temos que ser nós temos que ter um caráter utilitarista disso para o futuro. Não se pode punir meramente por punir. A pena não pode ser vista como uma vingança, como uma mera retribuição. Embora a vingança dê muito prazer. A vingança, gente, é prazerosa. Eu tenho uma filha de 2 anos, se chama Nicole, e um filho de 7 que se chama Stefano. Quando o Stefano cutuca Nicole e apronta, belisca, faz alguma coisa, a Nicole vem chorando. Papai, papai, o teté me bateu. Eu falo, ela chorando. Eu falo, filha, fica tranquilo que o papai vai botar o teté de castigo. Ai, ai, então tá bom, ela se sai satisfeita. 2 anos, puniu. Puniu. Eu nem botei ele de castigo, mas só eu falar que eu vou botar de castigo, sumiu a dor dela. 2 anos, gente. Por isso que nós, quando crescemos, quando vê um crime, ah, tem que ser punido. E, aliás, é uma coisa até estranha, porque há uma pesquisadora da Universidade de Quebec, Dominique de Kervan, saiu na Science Magazine de 1 ano atrás, fizeram um estudo e pegaram situações de vingança da pessoa, por estar no trânsito, um fecha, fala, sem vergonha, pegou minha vaga, vai lá e bate o carro, você fala, bem feito. Quando você fala esse bem feito, ela descobriu que a região do cérebro que é estimulada com o bem feito da vingança é a mesma do sexo. É. O estriato. É, podem pasmar. É. É prazeroso a punição. A punição é prazerosa. Né, gente? É aquele bem feito. É gostoso porque ativa o estriato. É o mesmo do sexo. Então, nós precisamos lutar contra isto. Daí que existe o Estado Democrático de Direito. Daí que existem o reconhecimento da liberdade como um princípio a ser perseguido, a tutela da liberdade. Não é? A liberdade jurídica. Porque se deixar, gente, isso aqui vira uma selva. Se deixar a vingança... Aliás, tanto a pena não pode ser vingança, estou divagando do tema, mas já vou voltar rapidinho para o tema. A pena não pode ser vingança, que, por exemplo, o caráter retributivo, não é que diz a pena é retributivo, prevenção geral e prevenção especial. E quem critica o retributivismo é o Klaus Hoxin, o maior penalista hoje vivo, não é? E com bastante saúde, graças a Deus. Klaus Hoxin critica o retributivismo. Por quê? Porque a vingança, gente, a vingança, antes de mais nada, é algo personalíssimo. Eu acho que só pode vingar quem sofreu. Por exemplo, o Papa João Paulo II, quando era vivo, teve aquele atentado. Que esses são muito moços, não lembro. Eu lembro do atentado ao Papa. O Papa depois foi lá e perdoou o terrorista lá, o sujeito que atentou contra a sua vida. Ora, se o Papa perdoou, quem é o Estado para vingar, para retribuir o crime que o Papa perdoou? Porque retribuição e vingança, elas estão atreladas. Aliás, quando eu falei no começo que eu estive no Louvre, eu falei 2 coisas. Uma coisa do Egito. E que me chamou a atenção, outra coisa, que eu vi, gente, ali na minha frente, o